segura pra mim, segura pra mim. Então falasse alp, eu acho. Só pedir. Falasse o alp? Aham. Laguei, laguei. Parar ele, não dá cara não. Só pedir. Não dá cara, não dá cara. Vem agora. Liga. Vem pra lá, nossa senhora, nossa senhora. Gravei cabecinha. Propriedades, níveis. Liga morreu. Nem vi. Nossa senhora. Jungle Alp.